Minha gente, quando tem tanta louça que não cabe no escorredor, hein? O sol tá aqui, ó, ajudando a secar. Agora eu vou lavar a pia. Agora eu vou lavar essa pia, esse cooktop. Vou abastecer aqui, olha, o óleo. Vou abastecer o colorau. Ui, óleo desastre. E aqui tá cheio de tinta, eu vou tirar. Vou dar um jeito aqui nesse porta-tempero. Olha como é que tá. Tudo sujo, tudo imundo. Vou lavar agora. Fogão limpinho, minha gente. Não tá 100%, ó. Tem uma sujeirinha aqui, olha. Mas, gente, tô cansadíssima, cansadíssima. Ainda tem isso aqui me esperando isso. Então, não vamos nos atentar a detalhes, né? Vou colocar vocês aqui agora pra gente lavar essas bocas juntas. Cozinha no jeito, agora eu tenho, ó, um montão de roupa para guardar. Tudo que eu lavei hoje, minha gente. Na mão, viu? Se eu tive coluna um dia, não me lembro mais. Porque minha coluna tá só o bagaço. Mas simbora, né? Fazer esse. Mais uma fazer. Meninas, como toda dona de casa, quando compra um colchão novo, uma cama, quer zelar, né? Então já providenciei aqui, ó. Tarro pro colchão dos meninos. Tá vendo? Foi 22 cada uma. E capa pro meu também. Já vou colocar, né? Pra não sujar. Também comprei o meu tão sonhado escorredor, olha. Nem tava com intenção de comprar agora, mas acabei comprando. Vou abrir para vocês verem. Olha, gente, tô filmando aqui no quarto dos meninos porque é onde tem a melhor lâmpada para filmar à noite. É dessa marca aqui, ó. E olha que bichão. Muito grande. Tem um parafusinho aqui para montar. Vamos lá, né? Isso aqui branco, acho que é uma película, né? É. Tem que
tirar essa película, vou tirar. Minha gente, como ele é grande, né? Só não veio o escorredor de talheres, mas depois eu vou providenciar. Minha gente, eu e Caio estamos pagando os nossos pecados tirando esse lacre. Que negócio difícil de tirar. Mas estou terminando. Eu não. Hum? Até a salada com papel. Prontinho, gente. Escorredor montado. Olha que enorme. Ele tem capacidade para 24 pratos. É muito grande. Eu sou o quê? Apaixonada, né? Faltou só o escorredor de talheres, né? Vou providenciar depois. Vou usar alguma coisa, enfim. Estou. Amei, né? Amei, amei, amei. Bom dia, minha gente. Domingou por aí? Por aqui domingou, mas não é domingo de descanso não, viu? Tem muita coisa pra fazer. E simbora, né? Comecei um vídeo ontem, não finalizei, então vou emendar tudo junto. E eu tô aqui, ó, na organização do quarto dos meninos. Arrumei as camas, tá uma bagunça, gente, ó. Mas vou deixar tudo nos trinques. Quartinho no jeito, minha gente, ó. Todo arrumadinho. Agora eu vou passar esse cheirinho aqui de melancia, que é muito bom. Espirrar um pouquinho aqui no quarto. E partiu sala, né? Pós-almoço concluído com sucesso. Lavei até aqui, ó, porta detergente, toda a louça. Agora é só deixar a natureza agir, secar tudo. E, gente, como cabe coisa nesse escorredor. Ele é realmente enorme, enorme. Amei. Meninas, domingo pede pipoca, né? Então, vou fazer a minha pipoca aqui de leite ninho e vou ensinar pra vocês, pra quem ainda não sabe, certo? Acompanha aí que é bem facinho. Eu vou começar colocando meia xícara, aliás, um quarto de xícara de água e um quarto de óleo. No caso, gente, é 60 ml, tá? De cada um. Aí eu vou colocar meia xícara de açúcar. E vou colocar meia xícara do milho da pipoca, né? Aí, minha gente, eu vou ficar aqui mexendo de vez em quando, não precisa ser sempre não, tá bom? Vou ficar mexendo no fogo médio pra baixo e já já eu volto. Gente, já começou a estourar. Deixa eu pegar um pano aqui. Foi rápido, viu? Agora, a gente deixa no fogo médio, que é pra... Se você deixar no fogo muito baixo, vai demorar a estourar
e o caramelo vai queimar. Se você deixar no fogo muito alto, vai acontecer a mesma coisa, o caramelo vai queimar. Então, um fogo médio pra equilibrar as coisas. Mas não tem segredo, começou a estourar, de vez em quando eu vim aqui, olha. Levanta a panela um pouco da boca do fogo, e aí mexo e volto de novo. Quando você vê que a pipoca já tá começando a passar, você já desliga pra aí não correr o risco de queimar, tá bom? Prontinho, gente. Agora a gente aproveita que o caramelo tá quentinho e joga o leite ninho aqui por cima. E é só correr pro abraço. Deliciosa. Gente, pipoca pronta. O Whindersson Nunes estava louco pra ver. Lançou dia 15, né? Só agora eu parei pra assistir. Gente, vai dar 6 da noite e o jantarzinho já tá saindo, ó. Passei um cafezinho, aqui tem um cuscuz com queijo e uma manteiguinha ali. E aqui, olha, um ovo. Ovos com queijo também. E vai ser só isso, minha gente. Jantinha simples de domingo à noite. Aí agora eu vou lavar essa louça aqui, que a gente sujou agora à tarde. Vou lavar agora, antes que o jantar fique pronto, porque aí eu já fico menos acumulada de coisa, né?